Isso aqui, um alongamento de dorsal. Quanto mais você conseguir descer aqui costas, melhor. Então, pode jogar o braço um pouco mais pra frente, Yasmin, por favor. Isso. Levanta um pouquinho o quadril. Isso. Desce o máximo que conseguir o tronco. Ótimo. Esse movimento normalmente é estático, então mantém ali no mínimo 30 segundos a 1 minuto. 30 segundos por quê? É o mínimo de tempo necessário, comprovado, que a musculatura precisa para começar um estado de relaxamento. Então, pós-treino, esse exercício é muito, muito indicado para soltura de tensão nas costas.